Saber Direito desta semana é sobre adoção, direito da criança e do adolescente, criança, adolescente e família, direito à convivência familiar, guarda, tutela e adoção, e espécies e requisitos da adoção. O professor é o advogado e pós-doutor em Direito Paulo Lepore, agora no Saber Direito. Olá, tudo bem? Eu sou o professor Paulo Lepore e vamos dar continuidade ao nosso curso sobre adoção aqui no Saber Direito Aula. Essa é a nossa aula de número 5, a última aula desse nosso curso sobre um importante instituto, repito, o Instituto da Adoção. Nós já aprendemos muita coisa sobre adoção ao longo de todas essas aulas. E para falar sobre adoção, nós já comentamos sobre o direito internacional da criança, nós já fizemos uma abordagem sobre o direito da criança à luz da Constituição Federal, fizemos uma introdução sobre o direito da criança no Estatuto da Criança e do Adolescente, falamos sobre convivência familiar, falamos sobre guarda, falamos sobre tutela e já iniciamos na aula passada o estudo pontual sobre a adoção. Falamos sobre as características da adoção e algumas espécies de adoção. E agora nós iniciamos essa aula falando sobre algumas modalidades muito especiais de adoção previstas no Estatuto da Criança e do Adolescente. Vamos lá? A primeira das modalidades especiais de adoção previstas no Estatuto é a adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros. É muito interessante notarmos que, como regra, para que duas pessoas adotem uma criança ou um adolescente, elas de duas uma, ou precisam estar casadas ou precisam viver em união estável. Essa é a regra que sempre norteou as adoções conjuntas no Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas a Lei Nacional de Adoção, a Lei 12.010 de 2009, passou a prever a adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros. Uma adoção conjunta, em que um vai ser pai e a outra vai ser mãe, ou um vai ser pai e o outro vai ser pai, ou uma vai ser mãe e a outra vai ser mãe. Pessoas que não estão mais casadas, não estão mais vivendo em união estável, mas vão adotar conjuntamente. Pode parecer muito estranho, mas na verdade, se nós olharmos para os requisitos da adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros, nós vamos entender que ela é muito interessante e que ela atende ao melhor ou ao superior interesse da criança ou do adolescente. Por quê? De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, para que essa adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros se aperfeiçoe, eu preciso respeitar quais requisitos? Em primeiro lugar, é necessário que a convivência entre esses ex-cônjuges ou ex-companheiros tenha ocorrido ainda quando teve início também a convivência com a criança ou adolescente, durante o estágio de convivência. Então, é necessário que durante o estágio de convivência, os ex-cônjuges ou ex-companheiros ainda estivessem juntos, ainda estivessem convivendo. Mas não basta isso. É necessário também que eles entrem em acordo em relação a pelo menos dois pontos, em relação à guarda e, eventualmente, em relação a direito de visita, a visitação. Eles precisam acordar em relação a esses dois pontos. O ECA diz ainda que, se for possível até, é melhor que se determine uma guarda compartilhada. Perceba, a guarda compartilhada não é requisito, mas ela é recomendada. E, acima de tudo, é necessário que fique demonstrado que houve a formação do vínculo de afinidade e afetividade com ambos, até mesmo com aquela pessoa que, eventualmente, não vai exercer a guarda, que vai ter o direito de visita, porque só assim vai restar efetivamente garantido o melhor interesse da criança ou do adolescente. Então, essa é a adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros. Além dessa adoção por ex-cônjuges ou ex-companheiros, nós também temos a adoção póstuma, então pós-morte. Como assim, Paulo? Vou adotar uma criança que já morreu? Não, é ao contrário. Quem morreu foi o adotante, a pessoa que estava buscando uma adoção, a pessoa que queria adotar uma criança ou um adolescente. Como assim, Paulo? Pense o seguinte, imaginem que um casal queira adotar uma criança. E aí, então, no curso do processo de adoção,
um deles faleça, morra. Nessa situação, pode ser deferida a adoção póstuma. Como assim? O ECA diz o seguinte, que se durante a convivência, no curso do processo de adoção, a pessoa manifestar de forma inequívoca a vontade dela de adotar, ainda que ela morra, pode-se determinar a adoção. Eu posso fazer figurar como pai ou como mãe a pessoa que morreu em relação à criança ou adolescente que já havia iniciado a convivência e já havia estabelecido um vínculo, inclusive que levou à manifestação inequívoca do desejo de adotar. Me dá um exemplo. Vamos lá. Imagina no almoço de domingo. Estão lá os pretensos pais, os adotantes, e o adotando, eles estão no estágio de convivência. E aí, o pretenso pai, o adotante, faz um brinde, propõe um brinde no almoço de domingo em família e diz, eu não tenho mais dúvidas que eu quero realmente adotar essa criança. Ela me completa, nossa relação familiar ficou maravilhosa depois da chegada dela. E aí, por um infortúnio da vida, na segunda-feira de manhã, ao se dirigir ao trabalho, sofre um acidente de carro e morre. É possível que, então, nós busquemos a adoção e que seja determinada a adoção pós-morte, a adoção póstuma, porque, efetivamente, houve a convivência e houve a manifestação inequívoca de vontade. Também nós temos hoje, com toda tranquilidade, a possibilidade da adoção homoafetiva, da adoção por casais homoafetivos. Isso foi decorrência da decisão do Supremo Tribunal Federal, que reconheceu a união estável homoafetiva como uma entidade familiar. O ECA não estabelece nenhuma proibição e, então, nós vamos interpretar as situações à luz da Constituição, do que decidiu o Supremo Tribunal Federal, para, então, entendermos possível a adoção homoafetiva, com base no princípio da dignidade da pessoa humana, na não discriminação previstos no artigo 1º e no artigo 3º da Constituição Federal. Vamos agora, depois de termos falado sobre essas adoções especiais, falar sobre os requisitos objetivos para adoção. Quais são, então, os requisitos objetivos para adoção? O primeiro requisito objetivo para adoção é o requisito de idade. Para que eu adote uma criança ou um adolescente, eu preciso ter uma idade mínima. A idade mínima de 18 anos. Então, eu preciso ter, no mínimo, 18 anos de idade para adotar uma criança ou um adolescente. Além disso, além da idade mínima do adotante, nós precisamos respeitar uma diferença mínima de idade entre adotantes e adotandos. Deve haver uma diferença de, no mínimo, 16 anos de idade entre adotantes e adotandos. Os adotantes devem ser 16 anos, no mínimo, mais velhos que os adotandos. A ideia é muito simples. A adoção deve imitar o que seria uma filiação biológica, em que, no mínimo, 16 anos, na prática pode até ser um pouco menos, separam os pais dos seus filhos. Mas o ECA estabeleceu, de forma peremptória, 16 anos de idade, com uma diferença mínima de idade. Paulo, os tribunais flexibilizam essa diferença mínima de idade? Sim, os tribunais flexibilizam. Há inúmeras decisões no sentido de que, considerando a realidade, considerando a situação familiar, especialmente quando não se chega a 16, se chega a 14, 15, 13 anos de diferença, seja possível também o deferimento da adoção. Então, há uma flexibilização quanto a essa exigência da diferença mínima de idade. E outra pergunta, Paulo, e se for uma adoção conjunta, os requisitos de idade têm que ser cumpridos por ambos os adotantes? Eventualmente, se é um casal formado tradicionalmente por homem e mulher, os dois precisam ter no mínimo 18 anos e os dois precisam ter no mínimo 16 anos de diferença de idade em relação aos adotandos? Resposta, não. O Código Civil, antes da Lei 12.010, tinha uma norma expressa dizendo que se houvesse estabilidade na família, eu não precisaria respeitar os requisitos de idade para ambos os adotantes. Só que essa regra foi revogada do Código Civil, assim como todas as regras sobre a adoção do Código Civil. Nós já comentamos essa questão. Tudo hoje está no ECA.
Só que, infelizmente, a Lei 12.010 revogou do Código Civil essa flexibilização, mas não inseriu no Estatuto. Independentemente da falta da previsão legal, os tribunais continuam entendendo possível que apenas um dos adotantes ostente as diferença mínima de idade e idade mínima para adoção. Então, há a possibilidade, a jurisprudência reconhece a possibilidade de flexibilização das idades para adoção. Não existe idade máxima para adoção no Brasil. É importante nós pontuarmos também essa questão. Os adotantes não têm idade máxima para pleitear um pedido de adoção. Além dos requisitos de idade, temos outros requisitos objetivos? Sim, nós temos outros requisitos objetivos. Vamos a eles? Nós precisamos, como regra, de que os pais consintam com a adoção. Se eu tenho pais registrais, se eu tenho pessoas exercendo o poder familiar, como regra, eles precisam consentir com essa adoção. Paulo, mas é estranho, porque os pais vão consentir que a criança vá viver com outras pessoas? Sim, há possibilidade desse consentimento. Paulo, e se os pais não consentirem? Bom, aí de duas uma. Eu vou precisar ou do consentimento dos pais ou da destituição do poder familiar, que aí vai ser independente de qualquer tipo de consentimento. Então, de duas uma, ou eu vou precisar do consentimento, ou eu vou precisar de operar, de realizar uma destituição do poder familiar. Um outro requisito objetivo muito importante, que é muito pouco falado, é o consentimento do adolescente. Como é, Paulo? Isso, o consentimento do adolescente. Porque o Estatuto da Criança e do Adolescente é muito claro no sentido de que crianças e adolescentes, quando vão ser colocados em família substituta, eles devem ser ouvidos e devem ter as suas opiniões devidamente consideradas, respeitados os seus estágios de desenvolvimento. Só que o adolescente, além de ser ouvido e de ter a sua opinião considerada, que não é vinculante, precisa consentir. Precisa consentir com a sua colocação em família substituta, especialmente adotiva. Então, o consentimento do adolescente é um requisito objetivo para que se operacionalize a adoção. Da criança, não. A criança tem direito de ser ouvida, de ter opinião devidamente considerada, mas o magistrado não é obrigado a concordar com a opinião da criança. No caso do adolescente, pensando numa lógica de capacidade progressiva, o adolescente precisa dar o seu consentimento para a adoção. O que é muito curioso, muito peculiar e é sim um requisito objetivo para a adoção. Nós também precisamos respeitar um outro requisito objetivo, que é o estágio de convivência. O estágio de convivência, que eu costumo brincar que é o test drive da adoção, que tanto para os adotantes quanto para os adotandos vai ser um teste de convivência. Vai ser um teste de convivência para ver se eles vão se adaptar, para ver se eles vão gostar dessa vida em comum, dessa vida em família. O estágio de convivência é um requisito objetivo. Como regra, ele deve ser realizado. Mas, excepcionalmente, pode o magistrado dispensar o estágio de convivência. Ele pode dispensar o estágio de convivência em quais situações? Especialmente se já houver a convivência entre adotantes e adotandos e restar comprovada a existência já de uma relação de afinidade e de afetividade. E que, então, tornaria absolutamente dispensável e ilógico que se determinasse um estágio de convivência para uma relação que já está consolidada, se por acaso esses pretensos pais já estão com a criança ou adolescente sob guarda há um tempo, ou sob tutela há um tempo, ainda o magistrado vai ter que determinar um estágio? Não. O estágio já aconteceu faticamente, eles já estão convivendo, já estão juntos. Então não há que se falar
em estágio de convivência. Em regra, então, o magistrado tem que determinar o estágio de convivência. Quando ele determina o estágio de convivência, ele tem liberdade para estabelecer o estágio de convivência pelo prazo que entender melhor. Mas, lembrando que, em regra, ele também vai poder dispensar o estágio de convivência. Mas quero te chamar a atenção para uma situação muito especial referente à adoção internacional. O que é uma adoção internacional? Preste muita atenção, porque, erroneamente, muita gente pensa que a adoção internacional é a adoção por estrangeiro. E eu te digo, não necessariamente. Não necessariamente a adoção internacional é uma adoção por estrangeiro. É possível que um brasileiro adote uma criança brasileira e essa adoção seja processada como uma adoção internacional. Como assim, Paulo? Na verdade, o que caracteriza uma adoção internacional não é a nacionalidade dos adotantes e de adotandos. É a necessidade que, eventualmente, a criança saia do seu estado nacional, do seu país de origem, e vá viver em outro estado nacional, e vá viver em outro país. E então nós teremos uma adoção processada como adoção internacional. Como é que então um brasileiro vai adotar uma criança brasileira e essa vai ser uma adoção internacional? Imagine um brasileiro que tenha dupla nacionalidade ou dupla cidadania. Como assim, Paulo? É verdade que a nossa Constituição diz que, em regra, quando alguém adquire uma outra nacionalidade, perde a nacionalidade brasileira. Mas a Constituição também estabelece exceções. Ela diz que se por acaso houver o reconhecimento de uma nacionalidade originária de outro Estado nacional, não há perda da nacionalidade brasileira. É o que acontece com muitos brasileiros que têm buscado o reconhecimento da sua nacionalidade italiana, que popularmente a gente chama de cidadania italiana, e a pessoa passa a ter dupla nacionalidade ou dupla cidadania porque tem lá uma ascendência italiana. E a pessoa fica, então, com cidadania brasileira e cidadania italiana. Imagine uma pessoa assim, então, que resolva residir na Itália, mas quer adotar uma criança que está no Brasil, num abrigo, num acolhimento institucional. Essa pessoa quer adotar uma criança brasileira, mas quer que essa criança vá viver na Itália. Como é que ela precisa fazer o pedido dela de adoção? Por meio de uma adoção internacional. Adoção internacional que vai pressupor que essa adoção toda respeite os requisitos de adoção tanto da legislação italiana quanto da legislação brasileira. Que haja a tradução dos documentos principais com a participação de autoridades de ambos os estados nacionais. Pois bem, na adoção internacional, o estágio de convivência é sempre obrigatório. O juiz não pode dispensar. E além disso, esse estágio de convivência, ele deve durar no mínimo 30 dias. E não para por aí. É obrigatório, deve durar por no mínimo 30 dias e deve ser realizado no estado nacional que a criança esteja, no local que a criança esteja. Então, esse brasileiro italiano vai ter que sair da Itália, vir para o Brasil, ficar aqui, realizar o estágio de convivência por no mínimo 30 dias aqui no Brasil, para depois, então, poder levar a criança, já com a sentença de adoção, tudo resolvido e consolidado para a Itália. Tudo bem? Então, estágio de convivência, nesse caso, precisa ser realizado e precisa ser realizado por no mínimo 30 dias no território nacional. Vamos agora a uma pergunta de um telespectador. Vamos dar uma olhadinha. Existe idade máxima para adoção? Excelente a pergunta da Sabrina. Existe idade máxima para adoção? Como nós dissemos, existe idade mínima para o adotante, que tem que ter no mínimo 16 anos. Existe diferença mínima de idade, de 16 anos, entre adotantes e adotandos. Mas não existe idade máxima para a adoção. A pessoa com 40, 50, 60 anos pode ajuizar um pedido de adoção. Não há nada que objetivamente na legislação impeça a adoção por pessoas mais velhas, pedida, pleiteada por adotantes mais velhos. Tudo bem?
Retomando então o curso da nossa aula, retomando a análise dos requisitos objetivos para a adoção, vamos falar do requisito do prévio cadastramento ou da habilitação para a adoção. Hoje, a regra máxima, mais importante, a sustentação de todo o sistema de convivência familiar no Brasil é o prévio cadastramento. A habilitação para adoção, o que leva à possibilidade da pessoa figurar na fila de adoção, entrar na fila de adoção. Sim, essa é a regra. Então, o que no imaginário popular levaria a pessoa que quer adotar, visitar um abrigo, um acolhimento institucional para escolher uma criança, hoje não é a regra. Hoje essa situação é absolutamente excepcional. A regra é, se eu quero adotar, eu me dirijo até a vara da infância e juventude, a justiça da infância e juventude, e faço um prévio cadastramento. Eu me habilito para adotar, junto à minha documentação, junto lá meus antecedentes, meus comprovantes de renda, faço um curso de adoção em que sou alertado sobre o que efetivamente é uma adoção, quão difícil é uma adoção, quais são as características comuns de uma família por adoção. Depois de ter passado por tudo isso, eu sou considerado habilitado, previamente cadastrado para adoção e entro na fila de adoção. Fila essa que respeita a ordem cronológica. Quem estiver habilitado há mais tempo vai ter preferência, vai ser chamado antes. Mas preste muita atenção que quando eu faço a habilitação, eu estabeleço lá o perfil da criança ou do adolescente que eu admito adotar. Então, na verdade, a fila de adoção ela não é fixa, ela é móvel. Ela se forma a cada criança que aparece, a cada adolescente que aparece. Por exemplo, apareceu lá um bebê de 6 meses, sem nenhum tipo de doença, que praticamente todo mundo quer. Então, é muito provável que a fila seja gigantesca, porque eu vou pegar todo mundo que está habilitado e vou ver quem é que admite adotar um bebê de 6 meses. Brum, encho a fila. Ah, não, apareceu uma criança de 7 anos. E ela tem uma doença grave. Eu vou olhar as pessoas que estão habilitadas e só 2 admitem. Vamos ver quem é que está habilitada há mais tempo? Então, é a pessoa que vai ter prioridade para fazer essa adoção. Então, a habilitação é que vai determinar quem é que vai ser chamado antes. A fila é móvel e a fila sempre segue a ordem cronológica das habilitações, do cadastramento feito pelos adotantes. Essa é, como eu costumo dizer, a espinha dorsal do sistema de adoção. As pessoas hoje confiam que indo para a fila vão ser chamadas para adotar. E isso vai de encontro ao que comumente acontecia no Brasil, ainda hoje acontece, que é a adoção personalíssima, ou adoção intuito personae. Por que personalíssima ou intuito personae? Porque é em relação a certa e determinada criança ou a certo e determinado adolescente. E o escolher a criança ou adolescente é uma adoção personalíssima ou intuito personae. Essa adoção hoje é absolutamente excepcional e deve continuar sendo, sob pena de eu arrebentar a espinha dorsal do sistema. Porque se eu começar a autorizar que pessoas adotem certas e determinadas crianças sem estarem previamente habilitadas, cadastradas, sem estarem na fila de adoção, vai acabar a confiança sobre a fila. E aí, no fim da história, eu vou ter um número maior ainda de crianças à espera da adoção. Pensando nisso, o Estatuto da Criança e do Adolescente já trouxe as exceções, as hipóteses em que se admite a adoção por pessoas que não estão previamente cadastradas ou previamente habilitadas. Que hipóteses são essas, hein? De acordo com o ECA, a primeira hipótese de adoção por pessoas que não estão previamente cadastradas ou previamente habilitadas é justamente a hipótese da adoção unilateral. O que é a adoção unilateral? Nós vimos, a adoção unilateral é aquela que pressupõe o rompimento de um vínculo de filiação e que, em regra, é aquela que se dá por alguém que casa com outrem que já tem um filho. Então, o homem casou com uma mulher que tem um filho biológico e ele vai buscar a adoção do filho dela. Faria sentido ele ter que se habilitar, entrar na fila de adoção? Não, ele quer adotar essa criança. E essa criança só será adotada por esse homem.
A mãe não quer que um terceiro venha e adote o filho dela também. Não faria sentido, não é? Então, por uma questão lógica, essa adoção unilateral, ela não depende, não pressupõe a habilitação, não pressupõe que a pessoa esteja previamente cadastrada. Além da adoção unilateral, nós também temos a adoção por membros da família extensa ou ampliada. Adoção por membros da família extensa ou ampliada, que são os familiares com os quais a criança convive e mantém vínculos de afinidade e de afetividade. Essa adoção por membros da família extensa ou ampliada, ela não exige a prévia habilitação ou prévio cadastramento, porque se entende que a adoção por membros da família extensa ampliada é aquela que atende ao melhor interesse da criança. Então, é melhor ela ficar com membros da família extensa ampliada do que com terceiros que estão na fila, que nem conhecem ainda a criança ou adolescente. Porque com a família extensa ampliada, ela vai ter ou vai sofrer um dano menor. Ela já vai perder o convívio com os pais, mas ela vai continuar convivendo com a família, com os primos, com os tios, e a tendência, então, é que aquele seja o melhor ambiente para ela, o ambiente da família extensa ampliada. Mas eu quero te chamar a atenção para o seguinte, hein? Nem todos os membros da família extensa ampliada vão poder adotar a criança. Como nós vimos, os ascendentes, especialmente os avós, não podem adotar os seus descendentes, não podem. Por isso que nós já comentamos sobre uma situação de guarda ou de tutela que se consolida no tempo e que, às vezes, vai perdurar até que, então, seja completada a maioridade da criança que se tornou adolescente e completou a maioridade. Também não poderá haver adoção por irmãos. Um irmão não pode adotar outro irmão. Então, apesar de membros da família extensa ampliada poderem adotar sem estar previamente cadastrados ou habilitados, eu não admito adoção nem por ascendentes, nem por irmãos. Maravilha? Bom, temos ainda uma terceira hipótese de adoção por quem não está previamente cadastrado ou habilitado. Que terceira hipótese é essa, hein? Essa terceira hipótese se refere à situação de uma criança maior de 3 anos de idade, criança maior de 3 anos de idade, que esteja sob guarda legal, não guarda de fato, guarda legal ou tutela de alguém e em relação aos quais já tenha sido estabelecido o vínculo de afinidade e afetividade. Então, a criança maior de 3 anos ou um adolescente está sob guarda legal, então já passou pelo juiz, já foi regularizado ou sob tutela, já temos ali a presença de vínculo de afinidade, afetividade, convivência, tudo maravilhoso. Bom, então, nesse caso, nós podemos admitir a adoção por parte dessas pessoas que não estão previamente cadastradas ou habilitadas. Por que é que o Estatuto da Criança e do Adolescente trouxe essa hipótese? Essa hipótese remonta à Lei 12.010 de 2009, a Lei Nacional de Adoção, a verdadeira lei de convivência familiar, como nós já aprendemos. E lá, quando foi editada a Lei 12.010, olhando para as crianças que estavam disponíveis para adoção, que estavam à espera de uma família, nós conseguimos perceber que as crianças que passavam dos 3 anos de idade dificilmente seriam adotadas. Dificilmente ocorreriam o que nós chamamos de adoções tardias. Passava de 3 anos, muito dificilmente. Hoje esse perfil já mudou, já passou para 5, 6 anos de idade, a idade que a maioria das pessoas admite adotar. Mas naquela época eram 3 anos. Então, o que que o legislador pensou? Falou assim, olha, vamos então fazer previsão de uma hipótese de adoção que vá enfrentar esse problema que nós temos de perfil. Então, pô, se uma criança com 3, 4, 5 anos de idade está sob guarda legal ou sob tutela de alguém, é muito provável que se eu não permitir que ela seja adotada por essas pessoas e enviá-la, por exemplo, no acolhimento institucional, ela não seja também adotada. Então, pensando no perfil, pensando no mínimo dano gerado à criança ou adolescente, vamos admitir essa adoção. Agora, o ECA diz, não pode haver má-fé, não pode haver fraude. Como assim, Paulo? Imagine, eu simulo uma situação,
Então, eu estou com uma criança lá de 1 ano, simulo um pedido de guarda, espero a criança fazer 3 anos de idade, faço uma simulação toda para me enquadrar nessa hipótese. Bom, aí diz o ECA, não se poderá deferir essa adoção personalíssima, intuito personae, porque não está previamente cadastrado ou habilitado. Mas isso é o que diz o ECA, porque na prática nós assistimos a inúmeras adoções que são realizadas intuito personae, personalíssima, também chamadas de adoções prontas ou adoções diretas, mesmo fora dessas hipóteses do Estatuto da Criança e do Adolescente. Quando se faz isso, se faz com base no melhor interesse da criança, pensando que, independentemente do enquadramento da situação de fato a alguma hipótese expressamente autorizada de adoção ou intuito personae, se respeitado o melhor interesse, se for constatado que é o melhor para a criança ou para o adolescente, nós podemos admitir a adoção de certa e determinada criança. Mas, como eu já alertei, é muito importante que nós pensemos que a adoção personalíssima ou intuito personae deve ser excepcional, sob pena de nós quebrarmos a espinha dorsal do sistema, que é justamente a confiança na fila de adoção, que as pessoas se habilitam, que elas vão para a fila e que elas são chamadas para adotar crianças e adolescentes à espera de uma família. E me parece que tem mais uma pergunta, vamos ver mais uma pergunta de um telespectador nosso. Vamos lá. O que é adoção personalíssima? Vamos lá, a Juliana está com a gente. Adoção personalíssima, adoção intuito personae, é justamente essa que nós estamos comentando. A adoção em razão da pessoa, intuito personae, em relação à pessoa. Pessoa essa, a criança ou adolescente. Eu quero adotar a criança X, eu quero adotar adolescente Y, em razão da pessoa. Como nós vimos, é a adoção excepcional. Nós temos as hipóteses expressamente autorizadas no ECA, adoção unilateral, adoção por membros da família extensão ampliada, adoção de criança ou adolescente, criança maior de 3 anos ou adolescente sob guarda legal ou sob tutela, por período suficiente para a formação do vínculo de afinidade e afetividade, desde que não haja má-fé ou fraude. Lembrando ainda que a jurisprudência flexibiliza e também permite a adoção personalíssima em situações que não estão expressamente arroladas no Estatuto da Criança e do Adolescente. Além dessas hipóteses que excepcionam a adoção em razão do prévio cadastramento ou em razão da habilitação, nós precisamos comentar outros elementos do Instituto da Adoção. Nós vimos que a adoção tem vários requisitos objetivos, como, por exemplo, os requisitos de idade, como, por exemplo, a concordância dos pais ou a destituição do poder familiar, como o consentimento do adolescente, o estágio de convivência e o prévio cadastramento. Mas a adoção, ela também tem alguns requisitos de natureza subjetiva ou de ordem subjetiva, que vão, então, autorizar a adoção com aspecto que tem a exigência ou que traz a exigência de uma valoração por parte do magistrado. O primeiro dos requisitos subjetivos é o desejo de filiação. Se eu quero adotar, é porque eu tenho o desejo de ter um filho. A adoção, ela não pode se confundir com nenhuma outra relação interpessoal. Antigamente, era muito curioso, porque se admitia a adoção de crianças e adolescentes com a finalidade de ter praticamente um empregado doméstico. Sim, é verdade, isso acontecia. Aliás, o Estado até incentivava e remunerava as pessoas que levavam para casa crianças e adolescentes sob essas condições. Antigamente também a adoção não era plena, existia uma adoção que não conferia os mesmos direitos dos filhos biológicos. Mas hoje não, hoje o filho adotivo é um filho ponto, com as mesmas
características, com os mesmos direitos do filho biológico. Então, se eu quero adotar, eu tenho que ter o desejo de filiação. Eu não posso simplesmente querer adotar para ter uma companhia ou para dar um lar para uma criança, mas aí ela aproveita e lava ali a louça de todos os dias. Muito comum antigamente essa situação. Tanto é que as meninas, as adolescentes, eram muito procuradas para adoção. Ficavam dormindo num quartinho do fundo da casa, servindo efetivamente como empregadas domésticas, não vou dizer nem empregadas, porque não recebiam nada por isso. Mas quem adotava dizia, não, eu estou dando uma casa, eu estou dando um lar. A contraprestação é ajudar aqui nos afazeres domésticos. Mas na prática, significava muito mais que ajudar nos afazeres domésticos. Significava efetivamente trabalho e trabalho duro. A adoção está longe disso. A adoção tem como requisito subjetivo um desejo de filiação. Eu quero ter um filho. Eu quero ter uma criança, um adolescente e vou cuidar e vou criar como um filho. Requisito subjetivo da adoção. Também é requisito subjetivo da adoção que exista para a criança e adolescente reais vantagens. E aí é o mais subjetivo de todos, porque o que é que são reais vantagens? Entre ser adotado e não ser adotado, é melhor que a criança seja adotada. Me dá um exemplo, Paulo. Imagine um adolescente, um rapaz de 16 para 17 anos. Ele passou a vida toda institucionalizado, num abrigo. E ele já não tem mais esperança de ser adotado. E ele já está se profissionalizando, já está participando de um programa de aprendizagem, está trabalhando com o objetivo de logo atingir a maioridade, ser dono do próprio nariz e seguir a sua vida. Pode ser que um pedido de adoção em face desse adolescente, ponderando ali o caso concreto, não seja realmente vantajoso. Não se apresente como uma situação de real vantagem para esse adolescente. Claro que há um âmbito de subjetividade gigantesco aqui. Pode ser que você ache que eu estou falando uma grande bobagem e que mesmo para um adolescente seja importante essa adoção. Agora, coloque outros elementos. Imagine que essa adoção implique em mudança de residência, que ele tem que sair do lugar que ele está se profissionalizando, que ele já tem uns amigos, para ir para outro lugar que ele não conhece. Uma nova mudança drástica de vida, será que isso é razoável? Será que essa adoção representará reais vantagens para uma pessoa que logo vai atingir a maioridade, vai ser dona do próprio nariz, vai exercer na plenitude seus direitos civis de vida? Há que se ponderar. Por isso que são requisitos subjetivos, porque exige uma valoração no caso concreto. Pois bem, também é necessário que nós avaliemos o quê? A existência de um motivo legítimo para a adoção. O que é um motivo legítimo para a adoção? Eu preciso juntar o desejo de filiação e as reais vantagens. E ainda que meu motivo seja muito forte para adotar, o meu motivo tem que ser legítimo sob o ponto de vista de constituição de um vínculo de filiação. Vou te dar um exemplo. Imagine que eu tenha um irmão, que eu tenho efetivamente, e que meu irmão tem um filho, então eu tenho um sobrinho. E aí meu irmão descobre que tem uma doença grave, incurável, e que ele logo vai morrer. E aí então, no leito de morte dele, ele me chama e diz assim, Paulo, eu quero te fazer um pedido. E eu digo, pois não. Eu quero que você, quando eu morrer, adote meu filho e cuide dele como um filho. Aí eu falo, caramba, nunca quis. Não tem interesse nenhum em adotar o meu sobrinho, porque eu sou tio mesmo, eu não sou pai, e eu não me sinto preparado. Hipotético, tá? Nem sobrinho eu tenho. Mas, enfim, eu olho bem para o meu irmão, ele está ali no leito de morte, me fazendo um pedido. O último pedido diz para mim, você não vai me negar isso no leito de morte, não é? Eu digo, não, não vou te negar, pode contar comigo. Se você falecer e quando falecer, eu vou ajuizar um pedido de adoção em face do seu filho, meu sobrinho.
pronto, o irmão vai e falece, morre. E aí, então, eu vou cumprir a promessa que eu fiz para ele. E eu ajuizo um pedido de adoção. Um tio pode adotar um sobrinho? Pode. Muita atenção, hein? Quem não pode adotar são os ascendentes e os irmãos. Irmãos, tios podem adotar sobrinhos. E eu vou lá e, pumba, ajuizo um pedido de adoção. Tudo bonitinho, tudo bonitinho. Eu sou membro da família extensa ampliada, eu convivo, mantenho vínculos de afinidade, afetividade, tenho a diferença mínima de idade de 16 anos, tenho no mínimo 18 anos de idade, tudo certinho. E aí, o magistrado vai analisar o meu pedido de adoção e vai olhar e falar assim, bacana, porque mesmo que você quer adotar seu sobrinho, eu digo assim, porque eu sou um homem de palavra. Eu prometi para o meu irmão, no leito de morte, que eu iria adotar meu sobrinho. E aí ele pergunta assim para mim, mas você quer efetivamente ter um filho? Eu digo assim, não, mas isso não importa, excelência. Eu vou adotar essa criança, porque eu prometi para o meu irmão. E o magistrado me pergunta, mas você gosta do seu sobrinho? Eu gosto muito. Mas você quer cuidar do seu sobrinho como filho? Não como se fosse um filho, porque como se fosse não é como filho. Como um filho, eu digo assim, não, ou seja, fico ali titubeando. O magistrado diz assim, meu amigo, você não tem condições de adotar, porque o seu motivo não é legítimo. Como não? Eu fiz uma promessa para o meu irmão no leito de morte, isso não é suficiente, amigo. Porque o mais importante não é a promessa que você fez ao seu irmão, e sim o melhor interesse da criança. Além disso, além do seu motivo não ser legítimo, nem desejo de filiação o senhor tem. Então, me desculpe, mas à luz do Estatuto da Criança e do Adolescente e do melhor interesse da criança, o senhor efetivamente não vai adotar o seu sobrinho. O senhor pode até ficar com ele sob guarda, ou a gente pode até procurar uma nova família, ou um outro membro da família que efetivamente tenha o desejo de filiação, que tenha um motivo legítimo para adotar. Mas pense sempre que são requisitos de ordem ou de natureza absolutamente subjetiva. Absolutamente subjetiva. Então vai caber ao magistrado ter a sensibilidade de avaliar, de analisar cada situação fática. Quando nós trabalhamos, analisamos os requisitos objetivos para adoção e analisamos especialmente o requisito do prévio cadastramento ou da prévia habilitação, nós vimos que membros da família extensa ou ampliada podem adotar sem estar previamente cadastrados ou previamente habilitados. E lá eu já te expliquei que tem duas hipóteses em que existem impedimentos para adoção. Mas agora eu quero pontuar com você objetivamente quais são todos os impedimentos para adoção. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, como nós já dissemos e agora frisamos, ascendentes não podem adotar descendentes e irmãos não podem adotar irmãos. Além disso, quem é que não pode adotar? Além disso, também não vai poder adotar o tutor, o seu pupilo, ao menos enquanto não forem prestadas as contas da tutela. Paulo, nós também já havíamos comentado essa questão. Sim, mas agora pontuando, quem é que está impedido de adotar? Ascendentes, irmãos e tutores, enquanto não forem prestadas as contas da tutela. Com isso, nós fechamos esse estudo sistematizado sobre características da adoção, sobre requisitos objetivos e subjetivos da adoção e ainda sobre os impedimentos para a adoção. E então é hora da gente chamar mais uma pergunta de um telespectador. Vamos lá? Eu gostaria de saber se avós podem adotar seus netos. Mariana pergunta se os avós podem adotar os seus netos. Como nós já dissemos, em regra, um avô não pode adotar um neto.
Uma avó não pode adotar um neto. E muitas vezes, na prática, a gente vê que as situações se consolidam formalizadas por meio de guarda ou por meio de tutela. Então, como regra, não se admite a adoção por avós porque há um impedimento previsto em relação à adoção por ascendentes. Mas é curioso notar que nós já tivemos um caso julgado pelos tribunais brasileiros em que, excepcionalmente, se admitiu a adoção por avós. Mas as características do caso eram muito peculiares. Veja só como era a situação. Uma família adotou uma menina. Menina porque ainda era uma criança. E essa criança estava grávida. Adotou uma criança que estava grávida. Situação triste de vida, inicialmente. Uma criança grávida. Bom, e aí então, essa criança que foi adotada deu à luz, nasceu uma outra criança. Só que preste atenção nas idades ali envolvidas. Uma criança de 9 anos de idade dando à luz. Será que ela tinha condições de, com 9 anos de idade, exercer a maternagem? Subjetivo. Mas ficou constatado que, naquele caso, a menina que tinha sido adotada e que deu à luz não exerceu a maternagem em relação ao filho dela que nasceu. Não foi mãe do filho que nasceu socioafetivamente. Na verdade, os pais da menina que deu à luz passaram a cuidar do bebê como se filho também fosse. Ou seja, passaram a tratar de alguém que juridicamente seria neto como se filho fosse, porque a mãe era uma criança. E aí é curioso que então a mãe desenvolveu com o que biologicamente era filho dela uma relação fraternal, de irmandade. Então, se eu fosse olhar para as relações que ali estavam estabelecidas, eu tinha os pais que adotaram uma criança e que teriam um neto da filha adotiva, mas que passaram a tratar esse neto não como neto. Desde o início, trataram como filho, como irmão da filha adotiva. E aí, então, chegou uma hora que eles quiseram resolver juridicamente essa questão. Então, pleitearam a adoção desse neto, porque, na verdade, neto nunca foi socioafetivamente. Sempre foi tratado como filho, igual ao tratamento dado à mãe da criança que tinha sido adotada. Olha, então, como o caso concreto trazia características muitíssimo especiais. E aí, então, nós tivemos a consolidação dessa situação de adoção, dadas as peculiaridades do caso, e sempre invocando o quê? Sempre invocando o princípio do melhor interesse da criança. Com isso, efetivamente, nós passamos por todos os pontos que havíamos planejado para esse curso sobre adoção. E, rapidamente, temos condições agora de fazer uma retrospectiva e de destacar os principais elementos desse curso que nós vimos. Nós vimos que o direito da criança e do adolescente tem um fato histórico muito marcante, o caso Mary Ellen, lá de 1874, de uma garotinha que era maltratada dentro de casa, despertou a atenção da comunidade, não tinha lei nenhuma que a protegesse, mas conseguiram proteção a ela, em analogia à lei de proteção aos animais. Isso despertou a atenção de autoridades, de políticos. Lá nos Estados Unidos, ainda em 1899, a criação então de um tribunal para cuidar dos interesses de crianças. Depois, no plano internacional, na criação da OIT em 1919, algumas convenções que protegiam as crianças no mercado de trabalho. Depois tivemos a Declaração de Genebra de 1924, que foi o primeiro documento internacional de proteção às crianças. Fomos evoluindo, em 1959, nós tivemos a Declaração de Direitos da Criança, um documento internacional que operou uma alteração de paradigma, que passou a tratar crianças como sujeitos de direitos.
Depois tivemos a Convenção de 89, o mais importante documento internacional de proteção à criança. Documento esse que foi ratificado pelo Brasil. Documento que reconhece as crianças como sujeitos de direitos, que adota proteção integral, que inspirou a edição da Constituição de 88, que aproveitou o projeto do que seria essa convenção quando o Constituinte estava trabalhando na criação da Constituição de 88. Constituição de 88 inaugura a doutrina da proteção integral no Brasil, no sentido de que crianças devem ter os mesmos direitos que os adultos e outros mais, em razão do fato de serem pessoas em estágio peculiar de desenvolvimento. Depois da Constituição ter inaugurado a doutrina da proteção integral no Brasil, nós tivemos a edição do ECA, do Estatuto da Criança e do Adolescente, lei que veio substituir o Código de Menores de 79, que, por sua vez, tinha substituído o Código de Menores de 1927, códigos esses que ainda não consideravam as crianças como sujeitos de direitos, mas como meros objetos de interesse. A partir do Estatuto da Criança e do Adolescente, que foi decorrência da proteção integral e da prioridade absoluta estabelecidas na Constituição Federal, nós tivemos uma verdadeira mudança. Tanto é que o Estatuto brasileiro foi copiado mundo afora e as crianças ganharam nova possibilidade de vida, de desenvolvimento das suas personalidades e vários direitos fundamentais foram assegurados, com destaque para a convivência familiar e comunitária, com destaque para inúmeras alterações sofridas no direito fundamental à convivência familiar dentro do Estatuto, especialmente pela Lei 12.010 de 2009, a Lei Nacional de Adoção, que estabeleceu uma lógica no sentido de que a adoção é medida excepcional, que em regra a criança deve permanecer junto à sua família natural e que o Estado deve tomar medidas para que isso ocorra. Mas não sendo possível, buscamos a adoção. A adoção que é pautada, cravada na premissa do prévio cadastramento, da fila de adoção, que as pessoas têm que estar previamente cadastradas para adotar. Lembrando que existem as hipóteses expressamente excepcionadas pela Constituição, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, mas que a jurisprudência também flexibiliza sempre em nome do melhor interesse da criança e do adolescente. Então, fica a mensagem no sentido de que hoje nós temos um sistema de adoção complexo, dotado de inúmeras regras, mas que nós precisamos sempre nos lembrar do contexto de adoção que nós temos hoje no Brasil. Nós temos um grande número de pretendentes à adoção, nós temos mais de 40 mil pessoas querendo adotar e cerca de 8 mil crianças e adolescentes disponíveis para adoção. Isso revela um problema de diferença de perfil buscado para adoção. Mas temos ainda um problema maior, o problema das crianças invisíveis. Das crianças que hoje somam mais de 47 mil pessoas que estão literalmente esquecidos nos abrigos Brasil afora, que estão à espera de uma definição judicial, se vão voltar para a família natural, se vão ser encaminhadas para a família extensa ou se vão ser encaminhadas para a adoção. Um problema gravíssimo de invisibilidade de crianças e adolescentes que nós precisamos enfrentar com o aprimoramento da legislação, com a criação de um estatuto da adoção, com um olhar novo sobre a criança e o adolescente, mais humanizado, mais humanizador, enfrentando os efetivos problemas relacionados à convivência familiar de crianças e adolescentes no Brasil. Com isso, encerro a minha participação. Quero agradecer muito a sua companhia, quero agradecer todo o tempo que passamos juntos e conte comigo sempre para debatermos sobre o direito da criança e do adolescente. Até uma próxima oportunidade. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.